Olá, tudo bem? Sabia que agora você pode fazer o seu mapa astral? Eu vou deixar o link aqui na descrição ou nessa imagem aí, ó. O link do mapa astral, você vai entrar lá, vai fazer o seu pagamento e nós entraremos em contato com você para você estar criando o seu mapa astral e saber tudo da sua vida, todas as informações, passado, presente, futuro e até mesmo vidas passadas. Clica aí e vem fazer o seu mapa. Carlinhos Vidente faz novas previsões e revela que vê o caos instaurado no Brasil caso mandem prender o ex-presidente, né, perdão, Jair Messias Bolsonaro. Segundo Carlinhos Vidente, a população vai se revoltar caso Bolsonaro seja preso. E ele deu detalhes de tudo o que vai acontecer. Espero que vocês assistam até o final e compartilhem esse vídeo nas redes sociais. Roda o vídeo do Carlinhos Vidente. Amigo, minhas amigas, seu Carlinhos Vidente, passando para dar um recadinho aí para nossa justiça e para o nosso povo, meus fãs que me acompanham na internet. É muito importante falar para vocês. No dia de ontem, 1h30 da manhã, acordei assim repentinamente, fui fazer um levantamento e ver o que está acontecendo. Sempre acontece alguma visão muito louca que aparece assim na hora para outra. E era para poder dar um toque que, preste bem atenção, todo mundo está conversando, algumas pessoas do lado do Bolsonaro estão conversando assim nos bastidores, que se anunciarem a prisão do Bolsonaro em todas as cidades do Brasil, nós vamos ter problema. Vocês podem ter certeza disso. Em todas as cidades do Brasil vamos ter problema. Vocês vão ver até mesmo pessoas religiosas, tá, indo para a rua para tentar arrumar um auê, porque na verdade não faz sentido algum. Esperamos que eles entendam isso. E os seus líderes comandando, e o Bolsonaro como se fosse uma abelha rainha intocável. Possivelmente vão pedir a prisão de Bolsonaro, é o que eu vejo. Com certeza virá uma prisão para Bolsonaro e mais algumas outras pessoas integrantes, mas posso garantir para vocês uma coisa: vamos ter problema. Lula vai continuar com o presidente normal, porém vai ter muitos problemas com aquelas pessoas que estão chegando agora como deputados federais, tá? E estaduais em alguns estados do Brasil. Mas o que nós precisamos agora é tomar cuidado, nós civis, nós brasileiros, tá? E a justiça brasileira, porque pode ter certeza, está sendo montado um plano, tá? Por baixo do tapete, e esse plano pode explodir a qualquer momento, caso anuncie a prisão de Bolsonaro. Então é o que eu tenho que falar para vocês, e eu vejo isso acontecendo, e se prepara o povo do Brasil. Amo vocês, e a justiça brasileira é que saiba fazer um trabalho bem feito, para que nosso povo não sofra como sofreram aí em Brasília. Deus abençoe. Bom, amigos, deixe suas opiniões nos comentários, deixa muito like, inscreva-se nesse canal, inscrevam-se lá no canal do Carlinhos Vidente, compartilhe esse vídeo nas redes sociais de vocês. Eu deixei o número aí do Carlinhos durante todo o vídeo para quem quiser fazer uma consulta e até a próxima.